Tchau, Centani. Onde está o gole? Foi uma promoção que fizeram várias cervejarias. Essa aqui é da Tesla. É uma arte muito bonita. E se você tirar o rótulo depois, dá para você montar um quadro com as outras cervejas que foram feitas nessa colaboração. Eu particularmente só gosto dessa promoção aí da Russian Imperial Stout, que é a que eu sou fanzaço. Tem um pouco menos de 11 graus, tem 10,7 graus de álcool. E vambora, né? Vamos lá, porque riso é vida. Olha que belezinha. Licorzinho, né? Licorzinho. Olha que coisa linda essa espuma. Eu não gosto de espuma, né? Mas espero abaixar um pouquinho aqui para poder tomar a bichinha. Nossa, riso é vida. Cara, eu adoro o riso. Essa tá muito bem equilibrada também. Sente o calorzinho do álcool, quase 11 graus. Mas, bicho, tranquilo. Valeu, Tesla. Comprei essa cerveja lá com o Renan da Total Pé, Bill Cave. Renan, um abraço, meu irmão.